Super simples. Todo mundo batendo nele. A Bé nasceu, vamos ver o que ela faz. Vai viva ainda. Pelo amor de Vamos ver Deus, velho. o que ela faz. Ai, meu ovo, velho. Ah, mano, perdemos, porra, mano. Essa daqui é a última, mano. Pelo amor de Deus, Beleza. Nossa. Pelo amor de Deus, mano.